Gazim. Sabe o que esse nome significa? Se fosse em 1966, significaria uma lojinha de móveis no interior do Paraná. Mas hoje... Ah, hoje significa mais. Mais de 243 lojas de móveis, eletrodomésticos, eletroeletrônicos, informática, telefonia e muito mais, espalhadas pelos estados do Paraná, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Rondônia, Acre, Amazonas, Pará, Tocantins e Goiás. Nos orgulhamos de realizar os sonhos de milhares de famílias todos os meses. Esta preferência foi confirmada em pesquisa nacional, identificando a Gazin como a marca de melhor custo-benefício do Brasil, à frente de outras gigantes do eixo Rio-São Paulo. Mais, mais, a Gazin é mais. Mais conforto, mais qualidade de vida. Milhares de colchões e estofados são produzidos mensalmente em nossas 6 unidades industriais, localizadas em Candelária, no Rio Grande do Sul, Douradina, no Paraná, que conta também com uma fábrica de molas referência na América Latina, Feira de Santana, na Bahia, Vilhena, em Rondônia, e Jaciara, no Mato Grosso. Varejo, indústrias, mas a Gazin é mais. Mais competitividade para milhares de empresários em todo o Brasil que contam com o braço forte do atacado Gazin, comercializando poderosas marcas nacionais e internacionais. Todo o escoamento a partir dos 13 centros de distribuição espalhados pelo Brasil é garantido por mais de 600 carretas, além de uma infinidade de veículos terceirizados. A Gazin é mais. Automóveis, imóveis, serviços. Diversas modalidades de consórcio são ofertadas pelo Consórcio Nacional Gazin, que realiza os sonhos de milhares de pessoas todos os meses em assembleias transmitidas ao vivo para todo o mundo. Mais empregos, mais oportunidades. A Gazin é muito mais incentivos e benefícios para mais de 7 mil colaboradores em nossas fábricas, escritórios e lojas. A satisfação de cada um gera reconhecimento. Há vários anos consecutivos, figuramos entre as melhores empresas para se trabalhar no Brasil no ranking do Instituto Great Place to Work. Trabalho, produção, produtos, serviços. Ah, a Gazin é mais. Mais preocupação com o meio ambiente através de parcerias com projetos renomados, tais como a Green Farm, que desenvolve ações de preservação da fauna e da flora brasileiras. Mais ações sociais, tais como o projeto Cine Gazin, que leva diversão e entretenimento para milhares de crianças através do cinema itinerante. Mais ações pontuais para reunir famílias em nossas lojas de todo o Brasil ao proporcionarmos, além da conquista dos sonhos de consumo, momentos de alegria e reforço dos laços familiares, mais sorrisos, mais entretenimento, mais felicidade. Mais doações pela vida. Como os patrocínios para instituições como a UOBECAN de Umuarama, que levam tecnologia, tratamento e esperança para milhares de famílias de todo o Brasil. Mais amor, mais entrega, mais comprometimento, mais união. Mais é o nosso jeito de somar esforços juntos nestes 51 anos de história. Se é mais, é sempre melhor. Gazin, conectada em sempre fazer o melhor pra você. Pra você! Pra você! Você tem sonhos? Então conte com a Gazin.